Olá meninas, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Gente, tá começando mais Aprendendo com a Nanda e no vídeo aula de hoje eu vou ensinar vocês a tá fazendo mais um modelinho aí super fácil de vagonite de fita trançado. Isso mesmo, eu ensinei vocês na aula anterior, né, ali o um modelinho que eu fiz pro pano de Copa que eu dei pra minha sogra. Hoje eu vou te ensinar a fazer outro modelo e, eu, e fica aí, não adianta o vídeo, né, não passa, não pula, porque eu vou dar um umas dicas maravilhosas para vocês. Hoje a gente vai fazer o vagonite... Né, de fita, trançado com a fitinha que a gente usa para fazer o vagonete de fita. Mas também vou te dar dicas e te mostrar como ele fica com a fitinha número 1, um, tá bom? Espero que vocês gostem. Não esqueça de dar aquele joinha pra ajudar o canal. Se inscreve se você não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder nada que eu posto aqui, tá? Esse ano vai ser um ano de muitas novidades pra gente. Eu vou estar sempre postando coisas diferentes do que a gente já posta aqui no canal, pra que muitas outras pessoas é, aprendam esse trabalho lindo. Eu postei o vídeo anterior. Aí e teve pessoas que não conheciam o vagonite de fita trançado por esse motivo, e entre outros eu vou estar tá trazendo mais desse modelo. Aproveitando o espaço, não esqueça de me seguir nas redes sociais e tá tudo aqui na descrição do vídeo. Agora chega de conversa e vem bordar comigo. Hoje eu escolhi quatro cores de fita, tá? Eu vou fazer todo o degradê no rosa: o rosa cítrico, rosa pétula, rosa bebê e a cor branca. Tá? Tudo isso aqui na fitinha número 0, de 4 milímetros, a fitinha do vagonete de fita. Mas é claro que você também pode fazer na fitinha número um, que vai ficar muito lindo, e eu vou mostrar pra vocês como vai ficar, tá? E claro, a gente tem que ter o tecido de ponto cruz, tá bom? Então, bora começar aqui o nosso trabalho. Eu vou medir aqui com vocês, fazer as marcações, tá? E aí, a gente vai. Depois que a gente fazer as marcações, a gente vai cortar e eu vou falar para vocês a medida que fica a largura dessa faixa. Então, bora lá. Ó. Vou começar contando aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Então, essas dez carreirinhas aí são o que eu deixei. Deixa eu marcar aqui com a caneta. São as que, a que eu deixei pra mim vir com o acabamento aqui, ó. Com passa-fita, tá? Então, como eu vou tá fazendo? Deixa eu explicar para vocês agora. A gente, eu vou tá fazendo. Esse bordado com a fitinha número 0. Então, a fitinha número zero é mais estreita que a número 1, um, aqui, ó, para vocês entenderem, tá? Vamos prestar atenção na explicação. Olha só, eu vou fazer o mesmo bordado com essa fita. Então, como elas são diferentes, né? São mais largas, eu vou desfiar apenas duas carreiras, tá? Porque eu vou estar tá bordando com essa. Se você for bordar com a número 1, um, você vai desfiar três carreiras vai seguir o mesmo passo a passo mas desfiando três como eu vou fazer com o número um eu vou desfiar dois então eu vou marcar aqui ó duas carreirinhas que eu vou desfiar ó. marquei duas carreiras aí a gente vai contar novamente ó uma duas três quatro cinco seis então aqui na sétima carreira eu vou marcar dois pontos que são onde eu vou desfiar aí eu vou se você fazer com o número um você vai desfiar três então, vamos lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, aqui eu vou marcar mais duas carreiras acima, ó, que será que eu vou desfiar. Vamos lá, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, vou marcar mais duas, que vai ser aonde eu vou estar desfiando, ó. Então, eu vou estar tá desfiando cinco, cinco carreirinhas, ó, vamos lá de novo, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Marco aqui, ó. Duas carreirinhas, tá? Então a gente vai ter aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco desfiada. E aqui eu vou contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, ó. Que será onde eu vou cortar. Pra não poder colocar o passo-fita. Então, a minha faixa, o meu bordado vai ser apenas essa largurinha aqui, ó. E você pode usar a sua criatividade e colocar em toalha, pano de copa, capa de almofada, onde vocês quiser, tá? Então, vamos lá. Ficou aqui, ó, essa faixinha com 11 centímetros, gente, muito pouquinho. O desfiado é como eu fiz no vídeo passado, é bem simples, ó. Eu vou vir aqui, ó, com a agulha do vagonite de fita mesmo, ó. Vou puxando um pouco. Aqui, ó, puxei, aí vocês vão franzir, ó. Eu vou fazer uma carreira com vocês, e depois eu vou franzir é, desfiar as outras, tá? Ó, esse tecido que eu tô usando aqui, ele é um tecido da dola, ele é muito engomado, bem durinho, até dificulta o trabalho da gente tirar. Por isso que eu puxo assim, tá? Não danifica a trama, não poca, nem nada, ó. Tirei cada, cada carreirinha são quatro perninhas de fio, porque ele é trançado, então você tira as duas de cima. E depois você vem com a agulha ó, e vai tirar as duas de baixo, ó. Tá vendo? São duas em cima e duas embaixo, porque é trançado, né? Ó. Então aqui eu já desfiei, ó, a minha primeira carreira. Agora eu vou desfiar a segunda carreira. A segunda já é mais fácil porque já tá folgada aqui do lado. Então facilita muito o nosso trabalho, ó. Pronto. Aí é só. Puxar. Lembrando que se você estiver fazendo com uma fita número um, você vai desfiar três carreiras. Se for com a número zero, que é essa que eu, a gente usa para fazer o vagonite de fita, será apenas duas carreiras, tá? eu vou fazer duas carreiras porque será com o vagonite com a fitinha número zero. Pronto. Já desfiei duas. Agora eu vou desfiar mais duas, mais duas, mais duas e mais duas. Serão cinco carreirinhas desfiadas. Eu vou desfiar tudo e já volto. Pronto. Já fiz o desfiado, tá? Então aqui tem 10 pontinhos. Desfiei dois, pulei seis, desfiei dois, pulei seis, desfiei dois, pulei seis, desfiei dois. Aqui, gente, eu errei e acabei desfiando só cinco pontos. Mas não vai ter problema, não, que é uma amostra. Mas aí vocês sabem que pula seis, desfia dois, pula seis, desfia dois, tá bom? Bora começar. Fitinha número zero, tá? Da cor da sua preferência. Como eu falei para vocês, vou estar tá trabalhando aqui com a cor. Rosa, todo trabalhado no rosa, mas é lógico que vocês podem usar a cor da preferência de vocês, tá? Então eu vou começar aqui, ó, pulando uma, duas, três, quatro, cinco carreirinha E aí eu vou introduzir a agulha, tá? Ó, isso aqui é a fitinha dupla face. Quando não for dupla face, o lado brilhoso vai ser para cima, tá? Se você for fazer com a número um, por exemplo. Ó, vou puxar. Quando chegar aqui na ponta, eu sempre deixo passando aqui, ó, um meio centímetro. Eu viro pra cima. Caso você queira colocar o alfinete, fica à vontade. Mas a pessoa aqui é muito estabanada e sempre fura os dedos. Então, eu prefiro esquentar com esquerda, e ela ficar desse jeitinho aqui, ó. Então, vamos lá, galera. Feito isso, vamos puxar a fita pra cá, tá? Vou chegar mais perto pra vocês verem, ó. Eu puxei a fitinha pra cá. E eu vou vir aqui, ó, na direção, tá? Ó, na mesma direção e vou pegar aqui, ó. Os três pontinhos da frente, ó, tá vendo? Peguei os três pontinhos, vou puxar, ó, pra vocês entenderem direitinho, eu quero ver todo mundo fazendo. Ó, agora aqui, a gente vai vir, ó, e vai, deixa eu ver se fica é melhor para vocês, ó, vamos pular aqui, ó, um, dois, três pontos e vamos pegar os próximos três aqui, ó, tá? Como é a fitinha número zero, talvez alguém pode ter dificuldade de estar tá visualizando. Agora, a gente vem na carreira de baixo e pula, ó, um, dois, três e pega os próximos três, ó. O segredo, que não tem segredo, é vocês contarem os pontos, tá? Pra fazer certinho, ó. Ó, pulo três, pego três, ó. Você contar o pontinho, vai fazer toda a diferença, que você não vai errar seu bordado vai ficar perfeito, ó. Venho na próxima de baixo. Sempre pulo três. E pego três, tá? Porque aí vai vir a nossa próxima carreira, como a gente fez no vídeo anterior, né? A próxima carreira tem que ter um encaixe perfeito pra a gente continuar o trabalho, ó. E ela é basicamente quase aquele ponto, tá? Não, não é o ponto gravata, mas ela é bem parecido, ó. Vocês vão ver que vai formar um degradê de cor maravilhoso, gente. E aí é só fazendo assim, ó. Pula três pontos na parte de cima, pega três pontos, ó. Pula três pontos na parte de baixo, pega três pontos. Vamos fazer dessa forma até chegar ao final. Quando chegar no finalzinho, ou que dei aqui na parte de baixo ou na parte de cima, vocês só vão virar a pontinha e selar com o isqueiro, tá? Eu vou adiantar e já volto. Pronto, já finalizei, gente. A medida das carreirinhas de todas elas são quatro vezes o comprimento do tecido, tá? Introduzi aqui, ó. Agora, a gente vai pra nossa próxima carreira. Próxima carreira, a gente vai vir e vamos começar aqui no meio, ó. Aqui na carreirinha de baixo, tá? Então, vocês vão vir aqui na mesma direção deste ponto, vou introduzir aqui, ó. Chegar mais perto, ó. na mesma direção, ó. Vamos puxar, aquele mesmo esqueminha, né? De. Com isqueira aqui, ó. Selar a pontinha pra facilitar o nosso trabalho. E a gente já vem aqui dentro, ó. Pega os três pontinhos, ó. É muito rápido de fazer, gente. Muito rápido mesmo, ó. Vim aqui. Agora a gente vai fazer o que aqui, ó? Vamos pular os três pontos, ó. Eu desmanchei essa ponta aqui. Que aí, quando eu falei pegar o, o pontinho na direção, não é essa direção de fora, gente. É essa parte aqui de dentro, ó. Então, eu tenho que vir aqui, ó. Aí, pra ficar melhor pra... Peraí, que a pessoa aqui é estabanada. Peraí que eu vou explicar direitinho. Aqui, ó. Chegar pertinho... Opa! tirar aqui esse aqui. Chegar pertinho pra mostrar pra vocês, ó. Então vocês vão pegar aqui, ó, na direção não desse desse primeiro ponto, ó. Aqui no meio, ó, na mesma direção, tá? Feito isso, aí vocês vão aqui e pega os dois primeiros pontos, ó. Tá vendo? Ó, certinho. Aí pula três pontos e pega três pontos. Ó. Aí vem aqui dentro, pega três pontos. Certo? Pula três e Pega três Depois que você fez a primeira marcação, facilita bastante, ó. É bem rapidinho e tranquilo. Ó, na parte de baixo, você só vai pular três e pegar três. Na parte de cima, já tem os três separadinho para você trabalhar. Ó, tá vendo? Parte de cima já fica preparadinho, ó. Pulo três e pego três, e vou levar. Essa carreira desse jeitinho até o final. E olha que trançadinho lindo vai ficando. Pronto, eu vou vir agora com a fitinha no rosa bebê, tá? O rosa bebê, a gente vai vir aqui, ó, nessa carreirinha que a gente fez. Ó, aqui a gente pulou um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos. Então, eu vou vir aqui, ó, vou pular quatro pontos, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Vou pular quatro pontos. Vou vir aqui e vou esquentar a pontinha aqui no isqueiro. Essa beiradinha, tanto do lado quanto do outro, eu não me esquento, não. Porque sempre quando a gente for fazer, por exemplo, para uma toalha, para um pano de copa, a gente sempre vai deixar um ou dois centímetros a mais. Então, quando você for fazer o acabamento na sua toalha, você vai dobrar e vai costurar e ela vai ficar certinha, tá? Ah, tá. Vamos lá. Eu pulei quatro pontos aqui, porque a gente vai vir agora... Deixa eu chegar de pertinho... Ó, a gente vai vir aqui na direção desse ponto, ó. Então, a gente vem na direção dele, tá? Vai descer até aqui, vamos pegar, ó, três pontos, ó. Que são esses mesmos três aqui, descendo, a gente vai pegar aqui, ó, tá? Então, feito isso, ó. Agora, eu venho aqui dentro, pego os três que já estão marcadinho ali, separado pra mim, ó, vou pular três e vou pegar três aqui, ó. E aí, meus amores, não tem segredo, é só seguir com o plano, ó. Pega os três que já estão separados na parte de cima e pula três aqui, ó. Pra ficar mais fácil para vocês entender, sempre quando você for pegar o ponto na parte de baixo, ele é esses mesmos três aqui, ó. É o mesmo que tá aqui, você vai pegar na parte de baixo, ó. Tá entendendo? Ó, os mesmos três que estão ali, eu vou pegar ele aqui, ó. Ó, é o mesmo ponto não muda vendo como é que é fácil gente e vocês como eu disse vocês podem abusar as cores fazer aquele degradê bem bonito aqui eu tô fazendo apenas com quatro cores mas vocês podem fazer com cinco seis cores tudo trabalhado no amarelo no rosa lilás azul entendeu é só usar e abusar da criatividade de vocês eu vou estar trazendo uma sequência aí para vocês tá de vagonite trançado tanto no, no na fitinha número zero que é a que a gente já utiliza para fazer o vagonite de fita normal quanto na fitinha número um, tá bom? Então vocês podem se prepararem aí que eu vou vagonitar muito vocês com o vagonite trançado. Eu vou fazer pelo menos umas cinco aulas encarreado desse trabalho, tá? Para que vocês tenham modelos diferentes. Aqui, ó. Então, eu vou estar tá adiantando aqui, ó, do jeitinho que eu expliquei. Olha de pertinho que coisa linda que vai ficando. E a parte de trás vai ficando assim, ó. Pronta, a última carreira que é com a fitinha branca. A gente vai vir aqui agora, ó, na direção desse ponto de dentro aqui, ó, tá? ó? Na direção dele, vai introduzir a agulha aqui, ó. Mesmo esquema com o isqueiro, tá? Chegou aqui na ponta. Se você quiser alfinetar também, pode alfinetar, não tem problema, não. É porque eu já já gosto mais de fazer com esquerda. Eu tô colocando ali porque tá tô com a janela aberta e tá ventando bastante aqui. Porque tá muito quente também. Então vamos lá, ó. Vou começar aqui, ó, pegando os três pontinhos de dentro. Tá? Agora, mesma direção aqui, ó. Pego três na parte de baixo. Volto lá, ó. E olha que lindeza que tá ficando isso aqui, gente. Muito bonito. E você pode ver, vocês podem perceber que ele não tem segredo. Ele é um trabalho rápido, tá? De fazer. Trabalho bem rápido de fazer. Ó, tem que pegar todas as perninhas pra ficar bonitinho. Jeito. lembrando de pegar, ó, com jeitinho para pegar todas as perninhas certinha. E aí, o que, que vocês acharam da aula? Comenta aqui se você já conhecia, comenta aqui, deixa aqui nos comentários se você já conhecia o vagonete de fita trançado. Se você já viu ele feito na fitinha número zero, comenta da onde você tá me assistindo, quais são os trabalhos que você mais gosta de ver aqui no nosso canal. O gostei de vocês é muito importante e ajuda muito o nosso canal, tá bom? Ó, que eu tinha pegado, tá vendo? Quatro pontinhas ali. Ó, e aí, a gente vai levar esse trabalho até o final, tá? Vou estar tá adiantando aqui e já volto. Pronto, voltei com o meu trabalho finalizado. E olha de pertinho para vocês ver que coisa linda que fica. Ó, parte de trás, e agora eu vou mostrar pra você se você for fazer ele na fita número um, olha só. Na fita número um aqui eu fiz só três carreiras, tá? Aqui eu fiz quatro carreiras, quatro cores, aqui eu fiz só três, porque eu não tinha o branco, mas olha aí como que fica, ó. Na fita número um ele ficou mais preenchido, tá vendo? Só que aí, igual eu falei, o desfiamento aqui, em vez de ser duas carreiras, serão três, tá? Pra passar a fita sem ela ficar embolada, e aí, qual você prefere, na fitinha número 1 ou na fitinha número 0? Um beijão para vocês e boa aula.